Põe agora a mão no seu próprio coração. Pai Santo, Pai querido, Pai amado, eu peço agora, e essa é a grande graça que lhe peço nessa manhã, a força e a coragem para enxergar o essencial, a força e a coragem para enxergar o milagre com os olhos do coração do seu Filho Jesus, a coragem de dar o seu passo, esse passo, porque eu quero, Senhor. Eu estou decidido, eu necessito, eu preciso, eu quero, e hoje eu estou disposto, disposta a dar esse passo. Eu estou dando esse passo agora, Senhor. Eu entro, Senhor, no corredor que o Senhor abriu para mim e peço: conduza-me, Senhor, conduza, impulsiona-me, Senhor, ajuda-me, Senhor, a atravessar esse vale escuro, ajuda-me, Senhor, a atravessar esse túnel. Ajuda-me, Senhor, a sair da solidão. Meu irmão, minha irmã, se aquele israelita estivesse sozinho, ele não atravessaria esse mar. Se aqueles israelitas tivessem outra saída, eles não entrariam no mar. Mas quando viram que não tinha outra saída, porque se voltassem, o exército estava lá esperando, só tinha aquela saída aberta por Deus. Assim também hoje, peça essa graça, a graça de se convencer: eu não tenho outra saída, eu não posso voltar mais para aquela vida que eu vivia, eu não posso mais voltar para o meu pecado, eu não posso mais voltar, porque lá está me esperando, lá na minha terra, na minha cidade, na minha casa, lá está me esperando o exército do faraó, montado nos cavalos e cavaleiros do ódio, do ciúme, da inveja, da pornografia, da violência, dos vícios. Eu não posso voltar, porque se eu voltar, eu tenho saudade, Senhor, o Senhor sabe que eu tenho saudade. Se eu voltar, Senhor, eles vão continuar me matando. Dá-me, Senhor, a graça de acolher o novo, porque Tu és o Deus do novo, o Deus dos milagres, o Deus da vida plena.